E aí, beleza? Seja bem-vindo, bem-vinda a mais um vídeo. E hoje com uma distro nova, né? Não era para ser uma distro nova, porém não teve jeito, sei lá, é o destino que acontece, é o destino, né? Não era para ser, era para ser esse mesmo, não teve jeito. Na distro anterior eu estava fazendo aí alguns vídeos com o Meet Punto. Eu testei ele com as versões, só fazendo uma recapitulação aí. Deixa eu só baixar meu som, que ele está muito alto. Ele estava baixo, né? Ele subiu sozinho aqui, hein? Já está bugando o negócio aqui. Então, eu estava fazendo uns vídeos com o Meet Ubuntu, que é um derivado do Ubuntu, é um dos sabores lá. É uma distro que já foi, ela foi descontinuada. E eu tentei fazer uma instalação com o 12.04 e não deu certo. Aí eu fiz com o 14.04, deu certo. E aí fiz um vídeo com o 14.04 mostrando o sistema. Depois eu fiz um outro vídeo. Mostrando alguns navegadores disponíveis nos repositórios, né, dessa distro. Né, em torno de, eu peguei 16, mas acho que tinha mais navegadores lá. Né, tem uns 17 ou 18 navegadores. Não, acho que 17. Isso só nos repositórios originais da distro. Enfim. E aí eu fiz a instalação do Meet Ubuntu, né, a última versão que saiu, que é 16.04. E eu instalei tudo certinho, estava pronto para fazer o vídeo já, para gravar, para mostrar aí. Apesar que não tem muita coisa, é um sistema bem pelado, né? Tem menos pelado, né? Sei lá. Bom, aí o que acontece? Eu instalei ele, fiz as atualizações, tudo certinho. E quando eu peguei pra usar ele pra fazer o vídeo aqui, né, pra postar aqui no YouTube, ele começou a definhar. Eu nunca vi, primeira vez que eu vejo um sistema definhar. Por que definhar? Começou assim, né? Eu tentei acessar aqui tem umas pastas, né? Vou mostrar como exemplo aqui o Tunar. Eu estou aqui numa pasta, vou abrir outra pasta para exemplificar melhor aqui, né? Nova janela. E aqui tem umas partições e eu fui tentar acessá-las, ele parou de acessar. E aí eu fui tentar acessar alguns programas dele, e aí alguns programas não respondiam mais. Começou a perder, sabe quando você tem um corpo, por exemplo, aí você tem os braços, as pernas, os olhos e tal. Aí começa a perder a visão, o olfato, enfim. E aí o sistema começou. Aí, beleza, eu falei, vou reiniciar para ver se volta ao normal. E eu reiniciei, aí pifou. Aí ele faleceu, né? O Meet Ubuntu realmente, literalmente faleceu. Não consegui mais ligá-lo. E aí, para solucionar, eu acredito que eu teria que instalar novamente. Mas aí eu falei, deixa quieto, porque o que eu mostrei sobre ele na versão 14.04 eu acho que já foi o suficiente aí, porque na versão 16.04 não. Pelo menos em aparência, em relação aos aplicativos e funcionalidades, estava a mesma coisa. Olhando, se você pegar o 14.04, 16.04 e olhar e navegar por ele, pelo menos eu, né? Eu não percebi nada de diferente. Apesar que é o kernel um pouco mais novo e tal, né? Mas assim, olhando para navegar, em questão de navegar, eu não vi diferença alguma. Então eu falei, não vou reinstalá-lo porque não vai ter muita diferença para mostrar. Enfim, então esse aí foi né, uma recapitulação sobre o Meet Ubuntu. E hoje estou com uma distro nova, que é o Pure OS, que é uma distro do Linux, que ele é derivado do Ubuntu, mas ele traz diversas coisas aí de outras distros, né? Por exemplo, ele traz o Mint Update, né? Que seria esse aqui, o Mint Update. Mas na verdade ele coloca o nome aqui como Pure Update. Mas para quem utilizou o Linux Mint, vai ver que é igualzinho, né? Muda os ícones, né? Mas a questão de atualizações aqui, você vai ver que é muito parecido ou então igual, né? Não posso falar igual porque muda aqui, como disse, os ícones. Então essa distro aqui é muito bonita, muito interessante. Ela tem diversas, mas diversas imagens de instalação lá no site, né? Deixei o site engatilhado aqui. Hoje eu não vou mostrar muitas coisas, né, sobre essa distro. Ela tem muitas coisas para mostrar aqui.
É, eu vou tentar nesse vídeo de agora, eu vou tentar mostrar um pouco sobre o sistema. Os aplicativos eu não vou mostrar, senão eu vou ficar aqui muito tempo e aí o vídeo vai ficar muito longo. E apesar que o vídeo já vai ficar longo, utilizando, mostrando apenas o sistema, né? E apesar que quando eu faço o primeiro vídeo eu demoro um pouco mais porque eu tento fazer uma apresentação sobre a distro. Apesar que nesse vídeo aqui eu não vou mostrar muita coisa, né? Talvez no próximo eu mostre um pouco mais sobre algumas outras características, alguns não é características a palavra. Enfim, num próximo vídeo eu mostro aí um pouco, olha, o som tá, toda vez que muda de música o som aumenta aqui, mas beleza, vamos lá. Ah, então eu mostro algumas outras informações sobre o sistema. Isso, a palavra era informações, olha só, era uma palavra tão simples, mas o cérebro tem hora que, né, eu acho que meu cérebro tá que nem o Pyr aqui, tá dando bug aqui. Beleza, é contagioso o negócio, hein? Eu acho que, não sei se é meu cérebro que está contagiando o Pyr ou o Pyr está contagiando o meu cérebro. É, ou é recíproco, ou é vice-versa, enfim, né? Então, aqui é o site dele, né? Tá em inglês aqui. Eu estou utilizando o navegador que veio com ele, né, por padrão, que é o Mozilla. Não, o SiaMonkey. É um navegador legal, né? Mas eu prefiro o Mozilla. Então, aqui é o site do Pyr, né? Então, aqui tem o Home, fala um pouco sobre ele. A última versão dele é derivado do Ubuntu 16.10. É, ele vem com, fala que vem com a interface do Mate, ele fala que é a versão 6.0. Tem versão 64, 32 bits, mas ele tem diversas versões. Aqui ele fala alguma coisa sobre a Alemanha, a Rússia, eu não sei direito o que é esse meu navegador aqui. Não traduz, né? Então, como eu não manjo muito de inglês, eu vou ficar devendo. Então, no próximo vídeo eu comento um pouco. Então aqui mostra algumas fotos sobre ele e tal, e eu vou mostrar bem por cima, né, dessa vez aqui, né? Na verdade eu nem ia fazer o vídeo nessa versão, nessa distro aqui, porque ela deu um monte de bug aqui, e por fim eu consegui, eu já vou falar já como que eu consegui fazer o vídeo aqui, né? Então eu vou mostrar só por cima aqui um pouco. Então aqui tem na parte de downloads, né, tem outras partes aqui, mas isso daí eu abordo futuramente. É, caso dê certo aqui, né, com as outras versões. E aqui na parte de download ele já vai direcionar para o site do SourceForge, né, e aqui tem as versões para você baixar dele. E aqui, se eu clicar aqui em mais, ele vai aparecer. Não, então tem todas essas versões aqui, né? Eu acho que nem contei, né? Tem 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Nossa, tem quase 30 imagens de instalação para se divertir aqui, né? Então, o que que eu testei aqui até agora? Eu testei esta daqui e eu não consegui instalar, né? O Pyr. Vou abrir uma outra página aqui. Pyr X, né? Essa aqui seria a versão 1.0, né? Deixa eu ver aqui. Opa, aí tem esse recurso aqui do canto quente, né? Que se você ficar com a setinha do mouse aqui em cima, ele vai mostrar, né? Pyr Mate 2.0. As 3 GB, o tamanho da imagem. Eu acho que não foi essa que eu instalei, não. Essa aqui é baseada no Ubuntu 14.04, né? E aqui fala a interface gráfica e tal. Ele fala alguns recursos que vem, entre outras informações, né? Não, então essa aqui é uma delas, né? Mas eu não me lembro agora qual. Acho que foi esse aqui, ó, Pure Surf, que seria a versão 1.0. Né? Deixa eu ver aqui. Isso, é esse mesmo, a download. Essa imagem ela tem 1.2 GB de tamanho, e eu tentei instalar ela e não consegui. Ela é baseada em qual? Ubuntu, né? Eu não sei se fala aqui. Ele vem com a interface gráfica do XFCE, Ubuntu 14.04 Mini. Então, mas eu tentei instalar e não consegui. Ela chega apenas. Ela não vai dar certo isso aqui. Vou ter que desligar esse som. Tava bom a música, mas não tá. É, toda vez que muda, ele aumenta o som aqui, atrapalha. Então, aí então, essa aqui não deu certo, né? Aparece lá pra dar uma parte de escolher pra instalar, pra ver Live CD, mas depois disso ele não vai mais pra frente, né? Dá trava tudo, beleza. Aí então, essa versão eu não consegui, né? Então, essa foi aqui a primeira tentativa, e depois eu fui pra segunda tentativa, que seria. E agora? Seria. Esse aqui, não, na verdade é esse aqui em cima, deixa eu mostrar, é o Pyr
5.2, é esse aqui que eu estou utilizando agora, né? Vou mudar aqui, vamos abrir a janela. Ah, então, e tem outras versões aqui, né? E tem algumas versões que não são para rodar no Linux, são para essa aqui, ó, Raspberry, é assim que se fala, né? Eu acho que é tipo um, é um computador, é um mini computador, aí é uma placa, tipo um, aquele computador Endless OS, mais ou menos isso, seria uma placa aí. É, então ele é um hardware um pouco diferente, então essa distro aqui ela foi feita para rodar naquele sistema lá, chamado Raspberry. E tem outro também que é, eu não sei se roda no computador, eu não tentei instalar no computador aqui normal, né, mas então, como tem inúmeras imagens de instalação, eu nem vou tentar, acho que eu não vou encontrar muita diferença. E tem outro também, algumas versões que são feitas para o Odroid, que também seria um outro tipo de hardware, ou não sei se é celular, eu acredito que não é celular, né? Eu preciso ver direito. Então tem algumas versões aqui que não são para rodar no computador normal. Eu, pelo que eu entendi, elas são para um outro tipo de equipamento, um equipamento mais simples, né? Então essa aqui é a versão que eu estou utilizando agora. Ele está tudo em inglês aqui, mas ele fala um pouco sobre ela. Ela é uma versão baseada no Ubuntu 16.04 e no Mint versão 18.2. Seria isso? Né? Eu acredito que seria isso. Então, são essas informações aí que eu vou passar por enquanto sobre essa distro aqui. Aí ele vem, esses sites que abriram aqui, é um site que já vem por padrão para abrir. É esse site Prophetic News. É um site de notícias, eu acho, né? Até o Donald Trump aqui. Ah, é, o Donald Trump tá mandando notícias aqui. Então são os sites que vêm por padrão. Assim que eu abrir o navegador, ele já abre esses três sites: o Google, o site do Peer e esse do Profecia, né? Então, vou mostrar um pouquinho sobre o sistema. Eu já vou avisando então que ele tem muitos bugs, tipo muitos mesmo, né? Quase que, acho que uma das distros que eu mais encontrei bug aqui. Eu instalei, eu atualizei todo o sistema, acho que deu uns 500 mega, uns 600 por aí, quase 600 mega. E na hora de instalar, né, já começou instalando, né, os problemas começaram na instalação. Ele abre o Live CD, mas tem opção para você instalar diretamente. Só que eu abri pelo Live, eu, normalmente eu abro pelo Live CD e instalo por lá, né. Aí enquanto eu instalava foi tudo bem, né, eu fui pude navegar pela internet enquanto ele instalava. E depois que acabou a instalação, ele falou que deu um erro, não poderia finalizar a instalação. Aí eu cliquei em OK, tudo bem. Reinicie, eu falei, eu não vou instalar de novo. Quando bate a preguiça, tem dia que bate uma preguiça, né? Então, caso sério. Aí eu falei assim, não, vou reiniciar novamente e vou tentar iniciar pelo HD agora, já que instalou, eu vou tentar. Aí eu reiniciei o sistema e iniciei pelo HD, onde eu tinha instalado ele, mesmo com esse erro aí. Aí não é que ele iniciou tudo certo, foi funcionando, né? E consegui rodar. Aí fui atualizando, fui instalando algum aplicativo que eu costumo utilizar, né, e fui fazendo alguns testes com ele. Só que começou a dar uns bugs aqui, né. Aqui é o painel de controle dele. Eu acredito que seja o XFCE, né, eu acredito que seja. Ele não fala que interface gráfica que é, mas eu acredito que seja o XFCE. E aí ele acrescenta mais aqui, eu acho que é o Plunk que ele utiliza, é um Plunk modificado, né? Ele lembra um pouco o Cairo, mas ele é o Plunk, né? Tá algum estilo mais bonito aqui. Não sei o que foi feito. Aqui tem a opção dele, ó. Se eu vir aqui, clicar com o botão direito do mouse, vai ter aqui configurações. E aqui ele fala, a configuração é configurações do dock. Ajuda, tal, dock manager. Não, mas não fala que versão, o que ele é, mas é o Plunk, porque eu já abri ele aqui pelo monitor de tarefas e ele é o Plunk mesmo. Aqui, ó, se você vier aqui, acessórios, eu acho, aqui, ó, ele está aqui, Plunk. Se eu clicar nele aqui, ele vai abrir outro dock embaixo desse, aí fica dois. Bom, então ele traz a interface do XFCE, se eu não me engano, e esse dock aqui. E aqui tem algumas funções que já vem nele, né? Ele lembra um pouco o Gnome, porque ele tem o horário, fica aqui, né? Mas pode ver que o calendário não é o calendário do Gnome, é um calendário simples,
Talvez seja o XFCE mesmo, né? E aqui vem um programa, um aplicativo do Climatempo. Ele já vem funcionando, já vem configurado com uma cidade aqui, como que é? É Huntsville, Madison County, lá, né? E aqui fala como é que tá o tempo lá. Eu tentei mudar para minha região aqui, não consegui. Mas tudo bem, né? Ele já vem aqui. Portanto, que eu vou saber o clima-tempo dessa cidade, né? Que eu não sei nem onde fica. Deve ser nos Estados Unidos. Bom, enfim, a temperatura lá tá 57 graus, mas acho que não é Celsius, como que fala? Ah, esqueci agora. Bom, eu sei que dá pra você configurar ele aqui, né? Propriedades. É, que tem aqui você pode mudar a cidade, alterar tal, né, unidades. Aqui é Fahrenheit, como se fala isso? É, vou mudar para graus Celsius. Pronto, agora mudou. Ah, ela tá 14 graus e está chovendo. Tá legal, então o clima tá legal. O horário também não é esse, aqui tá falando que é 9h18, mas na verdade agora são 11h20 da noite. É, o dia eu acho que tá certo. E então é isso aí, ele vem com o Synapse aqui e tal, mas eu falei que não ia mostrar os aplicativos, né? É que é tanta informação aqui, mas vamos focar então no sistema, né? Então ele vem com essa barra aqui, né, que é para desligar, tal, que é o som dele. Ele vem, né, com o som, deu uns problemas aqui também. Ficou com dois aqui, tem um aqui e tem um aqui. Ué, é o Synapse, mas ele tá bugado, eu acho. Eu vou tentar clicar, olha lá, ele some. Beleza, né? Então vamos lá. Aqui ele fala um pouco sobre o sistema, né? Vou clicar aqui e vai mostrar a versão, né? O kernel dele, a compilação, deixa eu estender um pouquinho aqui. Aí. Ele fala que é a versão baseada no Ubuntu 16.04.1. Distribuição Pure Linux 5.2 Rapturo. Né? Acho que é o codinome dele, Rapturo. Aqui os dados do usuário. E aqui ele fala do desktop. Eu acho que seria a interface gráfica, seria essa aqui, eu acho o nome dela. Pure DEFX, né? Então seria uma mistura de XFCE com Plunk e outras coisas mais. O Pure é legal que ele personaliza, ele, né, coloca tudo voltado, todos os aplicativos aqui são personalizados, com do próprio sistema mesmo, né? Não são, se eles pegar eles pegam outros, acho que eles pegam outros aplicativos e personalizam e colocam o nome deles, né? Mais ou menos isso que acontece, que eu entendi, né? Então aqui, tem na parte de ferramentas, né, tem aqui a configuração do sistema. Né? Então, algumas coisas estão em português, outras coisas estão em inglês, né? Mas a maioria está em português. E o centro de configurações dele não abre assim, uma tela aqui com as configurações, né? Abre, ele aparece apenas assim, né? Tem que ir por um, eu abro um aqui, depois tem que voltar e abrir outro de novo. Ele não deixa uma janela com todas as configurações. Então aqui tem algumas configurações: monitor, fonte de aplicativos, gerenciador de aplicativos. Esse gerenciador de aplicativos é um pouco diferente, né? Eu acho que vai abrir. Eu penso que vai, né? Vamos lá. Vamos na fé. Eu acho que não vai, não. Ah, tem gerenciador de energia, ou tem o Synaptic, que é um gerenciador de pacotes. Impressoras, tem esse Pure Feature. Vou abrir ele. Vamos ver se abre aqui. Então, essa distro aqui, ela foi feita de que jeito? Ele tentou deixar mais ou menos aí parecido com o Mac, né? Eu acredito, né? Eu fiz um vídeo aí com o Mac, o gMac, eu achei bem bacana, muito mais tranquilo de se utilizar, né? Não vem com esse monte. Isso aqui vem com um monte de aplicativo, um monte de configurações, que até aí tudo bem, mas a questão é que muitos deles não funcionam. Né, encheu de coisa aqui, mas que adianta ter um monte de coisa só que se não funciona, né? Eu já tentei abrir duas coisas aqui e não abriram, né? Aí tem impressoras, esse Pure que eu não me lembro o que que é, acho que é um gerenciador de programas também. Tem esse Pure Tweak, que é um programinha legal, né? É próprio deles aqui, é uma ferramenta do sistema aqui. Talvez seja essa aqui, um dos centros de configurações do Pure.
Aqui dá informações sobre o sistema, né? Informações sobre o ambiente de trabalho, a máquina e tal, né? A versão dele. O ambiente de trabalho, ele fala que é o peer, é a mesma, né? É o peer IDE. Não, peer IDE FX. Enfim, dá outras informações. E aqui ainda tem umas ferramentas de limpeza. Se quiser fazer uma limpeza, acho que ele usa o Blackpitch. Já está acoplado aqui, né? Então eu posso limpar o cache. E aí tem outras informações aqui, aplicativos. Ele fala para aguardar um momento, mas eu aguardo e não aparece nada. E depois tem ajuste, outras configurações, som, tema. Eu nem vou mexer muito, porque já no que eu mexi, eu já buguei um monte de coisa aqui no sistema. É, eu não mexi coisas drásticas, né? Mexi apenas algumas coisas normais que eu sempre mexo, que é configurar o som, entre outras coisas simples. E o sistema está bugando. Então aqui tem pasta do usuário, modelos, scripts. Aqui embaixo tem editor de fonte. Então, bem legal, né? Tem bastante função aqui. A questão é que nem todas funcionam e talvez se você mexer em alguma, pode ser que danifique o computador. Tem essa outra, esse outro botão que eu não vou clicar nele, eu apenas cliquei e tirei o mouse e não acionou. Aí tem outras, e tem outra coisa pra uma janelinha aqui para você pesquisar. Enfim, tem outras coisas aqui que você pode ir mexendo e ajustando. Só que nessa versão aqui ele não tá muito bom para mexer. Então eu posso configurar aqui os temas, os ícones, o cursor. Eu posso configurar por aqui, ou então eu posso configurar a mesma coisa em um outro aplicativo aqui, né? Que eu protetor de tela, teclado, mouse, ferramentas do sistema. Nossa, tem tanto, mas tem muitas ferramentas para o sistema aqui que eu não me lembro agora qual é a que eu que tem uma aqui que será que esse aqui não, esse aqui não é. Eu vi programa, eu olhei recurso por recurso aqui. Só que depois eu fiquei perdendo muito tempo tentando consertar o sistema. E aí eu acabei me desfocando. E eu acabei esquecendo algumas coisas aqui. Renomear massa. Informações e testes do sistema. Preferências. Deixa eu ver aqui. Atualização, instalador. Aqui é o GDEB, né, que é o gerenciador de instalador de programas. Atualizador de pacotes, informações do sistema, gerenciador de tarefas. Aqui ele tem o Tunar, que é o gerenciador de pastas, mas ele também traz o PC Man aqui, só que ele não funciona. Eu vou abrir, ó, ele tá, não funciona, tá? Mas o Tunar está funcionando. Deixa eu ver se eu acho aqui aquele aplicativo que eu achei bacana, então vale a pena mostrar ele aí, que ele é uma das coisas que eu achei mais legais aqui. Gerenciador Tunar, tal. Aqui tem terminais, ele tem três terminais. Aqui para você mandar relatórios dos bugs. Eu mandei uns relatórios aí, não sei se foi, né? Tem esse Live CD. Olha só então, né? Vou abrir esse aqui, já que eu tô aqui, eu vou mostrar. Ele abre o terminal, ele pergunta, né, yes ou no. Eu vou colocar yes. Ah, e se bugar, né? Vou colocar no. Eu acho que ele faz. Ah, Evandro 2. Ah, ele pede assim. Então, Evandro 2. Já explico já isso aqui. Caraca, é muita coisa aqui nesse sistema pra mostrar, meu. Então eu quero mostrar rápido e aí eu acabo me embananando aqui. Mas não tem jeito, tem que ir de leve, né? De leve da neve aqui. Então, né? Aqui não encontrei aqui nessa parte. E aqui configurações, seção do escritório. Aqui, ó, personalizar visual. Vamos ver se é este. Pronto, é o próprio. Então, naquele que eu abri, naquele na configuração do sistema, tinha algumas coisas para configurar temas, ícones, mouse. E aqui também, né? Aqui tem até widgets, cor, temas, ícones, cursor do mouse. Então tem o cursor próprio do Peer. Tem do Mac. Tem esse outro, tem do Windows, Windows XP, olha só. E tem o AdWhite, tá? Bacana também. Esse aqui a Aero, lembra o Windows 7, Windows Vista. E aqui é do Mac, e esse aqui é o PureOS Cursor. Esse aqui é o que veio com ele por padrão. Então eu posso alterar então os ícones. Eu alterei alguns e funciona, né? Vou mudar aqui, eu vou mudar pro do Windows. É só clicar em aplicar, pronto, ele mudou, já está igual, tá vendo? Vou voltar aqui pro
O original. Aí, bom, cor. Aqui eu nem vou mexer, né? Esquema de cores e suporte. O widgets, eu não sei o que que se refere. Ah, tá. Ele vai mudar o esquema da janela. Então tem vários aqui, tem muitas opções, muitas, muitas mesmo. E muito bonita, muitas delas são bacana mesmo. É, algumas são meio estranhas, nada a ver, né? Acho que ela já lembra o Mint, Aqua. Enfim, né? Tem muitas aqui, eu nem sei qual que eu estava. É, mas olha só, para configurar a em questão de imagem, ele prima muito pela parte estética, né? Esse sistema. É muito bonito a parte dele, assim, estética. Então acho que isso aqui é o que estava comigo originalmente, que com o sistema. Aqui na parte, então, temas e ícones. A temas e ícones. Pronto, esse aqui eu achei bacana também. Eu estou aqui com o padrão é a POS Icons. É, mas aqui eu posso mudar para o Mac Ubuntu. Olha que legal. Né? Então aqui seriam as placas, os ícones do Mac. Né? Acho bem legal. Eu vou aplicar aqui. Pronto, ele já muda na hora. Os ícones mudaram todos aqui. Se eu abrir o Tunar, olha aí, dá a impressão que está navegando no Mac, né? Apesar que eu nunca utilizei o Mac. Mas deve ser mais ou menos assim. Eu acredito que são réplicas idênticas aí dos ícones. Por que que estou falando que são réplicas idênticas? Porque o do Windows, ele vem com comps, não, então, ó, ele prima pela estética. Você quer um sistema com estética, com cheio de, né, cheio de firula, é esse aqui. Tem bastante coisa, ele tem tudo, ou quase tudo, aí, relativo à aparência, para deixar a aparência mais bonita, arrojada. É, então, eu vou procurar aqui outro tema. Olha só, esse aqui bacana também. Deve ser uma outra versão aí do Mac, né? É, então, vou aplicar aqui, ó. Eu aplico, ele já muda tudo, a lixeira, né? Eu achei muito bonito os ícones dele aqui. Aqui é o Pure X. Aqua aqui só muda as cores, né? Aí depois tem aqui embaixo o Suro, que aí lembra o Mint, Ubuntu. Ubuntu Mobile, ah, deve ser os ícones que vem no aplicativo do Ubuntu Phone. É, Mono Dark, Ultra Flat. Então, em questão de ícones, de temas aqui, ó. Esse aqui é do Windows, né, para aplicar. Vamos ver. Ele muda até o botãozinho do painel aqui, ó, até a bandeirinha do Windows. Olha só, e é multimídia. São todos, né? Acredito que são todos, ou a maioria são ícones que existem no Windows. E tem aqui a versão do Windows 10 também. Olha que legal. Né? Que se você olhar aqui nas minhas pastas, você vê que é aparente. Se a pessoa não conhece e pegar para utilizar, vai achar que está usando o Windows. Né? Perfeito. Muito bonito. Aqui do Internet Explorer, mas não tem a Internet Explorer aqui. E aí depois tem esse outro que seria tipo, olha só que bonito, seria tipo do Windows 7, né? Esses ícones. Então o ícone do Windows 10, esse aqui seria do Windows 7, né? Esse aqui acho que seria do Windows XP. Entre outros aqui, deixa eu ver aqui em cima, aqui do Gnome, Adwaita, contraste, enfim, né, bem legal aqui, né? E esse aqui é o original dele, vou aplicar, mas sinceramente, eu gostei dos ícones do Mac, né, gostei mais aqui desse, né? Vou aplicar aqui. Pronto, achei bacana, né, então agora eu tô usando um fork do Mac aqui. É, ficou bem legal. Então tem essas opções, cursor do mouse, fonte e outros. Você pode, né, isso aqui está funcionando. Pelo menos aqui nesse aplicativo. Olha só, o problema é que o ícone ficou minúsculo aqui, né? O ícone do menu. Mas tudo bem, deixa assim, vai. Então aqui nas ferramentas, tem a configuração do monitor. Dá pra, os drivers de vídeo estão aqui nos repositórios do Synaptic, né, para quem quiser instalar. Eu não instalei porque já tinha tanto bug que eu falei, nem vou instalar aqui, né? Pelo menos nesta versão aqui, que é a 5.2. Tem duas versões da 5.2. Essa aqui é a versão 5.2, né, normal, que vem com essa interface gráfica do Pure, que é o XFCE.
Mas tem uma outra versão do 5.2 que vem com interface gráfica do Mate. Eu não testei ela ainda, não sei como é que está. Se estiver desse jeito aqui, deixa quieto, né? Não vale a pena instalar porque está muito bugado. Pelo menos aqui comigo, né? Então, aqui, né? Vou começar por aqui, essa parte do sistema. Então, gerenciador de energia. São algumas configurações que você encontra na central de. Na central de configuração da interface gráfica do sistema, né? Teclado, mouse, tal. Essas configurações, muitas delas, a maioria está funcionando, né? Tipo, eu configurei o mouse, a setinha vem bem lenta, parece uma tartaruga. Aí eu configurei, né? Deixei a velocidade boa. Ela veio com a velocidade no mínimo, né? Então eu configurei aí, né? Então o horário também, eu consegui configurar. O horário aqui está diferente. Mas eu consegui configurar ele. Mas se eu conseguir configurar, por que que o horário está errado aqui de novo? É a questão seguinte, é que eu estava utilizando o sistema, ele bugou, não estava funcionando o som, apesar que está bugado o som ainda, né? Mas ele não estava funcionando, eu buguei mais ainda, porque ele veio com alça, veio com pulse, veio com o outro lá, o jack, né? Que são programas aí, drivers de áudio, e começou a dar sei lá, dar conflito entre um e outro. E eu, o que eu fiz? Eu desinstalei um pra ver se ficando apenas, eu desinstalei o pulse pra se ficar só o alça, pra ver se ficava bom, mas não, enfim, né, deu uns bugs aí. E aí eu procurando algumas informações na internet sobre driver de áudio, e eu vi que uma das soluções que a pessoa encontrou para melhorar, para voltar o áudio a funcionar, ele criou um usuário novo, né? Por isso que apareceu aí no aqui no meu aqui no meu usuário Evandro 2, que existe, já existe um usuário como Evandro, mas eu criei um outro usuário. A partir do momento que eu entrei com fiz login com um novo usuário, as configurações de áudio e tudo voltaram aos padrões. Então eu não precisei reinstalar o sistema e para poder fazer o vídeo aqui, ou então para utilizar o áudio novamente. Então, quando uma das soluções que você pode, né, fazer aí, caso precise de uma emergência, ou então sei lá, você queira fazer um paliativo aí, né, só para usar temporariamente o sistema, você pode criar um novo usuário e aí ele vai voltar e ele vai utilizar as configurações padrões do sistema. E aqui deu certo, né? Depois que eu criei um novo usuário, eu consegui fazer reabilitar o som, né? Não está perfeito, mas estou conseguindo fazer o vídeo aqui, né? Então essa aí foi a solução que eu encontrei. Ele vem aqui com esse programa que é o Gnome Tweaks, né? Mas aqui ele fala que é outro nome. É o mesmo aplicativo de ferramentas que normalmente vem com o Gnome. Só que ele não está funcionando. Talvez eu não tentei remover as coisas e tal, mas algumas aplicações que eu tentei fazer aqui não funcionaram. Então ele está aqui o programa, mas não está funcionando perfeitamente, né? Está com alguns erros, né? Então ele vem com muitas coisas aqui, eu acho que até redundância. Sair. Não, eu vou sair. Ah, tem esse xizinho aqui, ele dá umas opções. Eu vou fechar por aqui, acho que é melhor, né? Mas garantido, vai que ele desliga o sistema. Então, ele vem com alguns aplicativos que fazem a mesma coisa. Não teria necessidade. Eu acho que colocou muita coisa desnecessariamente e talvez isso tenha. Talvez, né? Talvez isso que tenha deixado o sistema meio bugado. Pode ser que não. Acho que pode ser que você pega o sistema e instala tudo aí e ele funcione redondinho, né? Mas aqui nesse caso ele não está. Está dando. Ele tem muitos programas que fazem mais de um programa que faz a mesma coisa, então é desnecessário, né? Não sei se é isso que está dando problema aqui no sistema. Então aqui na parte de configurações, né, ferramentas, tem a parte aqui de administração e tem a parte de preferências. E depois tem mais esses aqui, né, todos relativos ao sistema. Ele tem um atualizador de pacotes, que seriam, ele atualiza apenas os programas. E tem um atualizador de update, que aí ele vai atualizar coisas, parte do sistema e parte de segurança também, né, que seria o Mint Update. Mas aqui no atualizador de pacotes, vou clicar, ele vai aparecer aqui, ó, verificando atualizações.
Ele fala que tá tudo atualizado, né? Não sei se tá funcionando, se... Não sei, né? Esse aqui tá. Eu fiz as atualizações do sistema por ele, né? Que ele atualiza, ele mostra todas as atualizações disponíveis. Então, se esse aqui mostra todas as atualizações disponíveis, por que mais aquele atualizador de pacotes, né? Qual a diferença? Tem necessidade, né? Então, para quem gosta de um sistema com um monte de coisa, esse aqui é o sistema, então tem um monte de coisa. Apesar que existem infinitas coisas, quase infinitas. Não, exagerei, né? Mas tem muitos programas aqui para instalar, para conhecer, né? Mas ele vem com, sei lá, ele vem com muita coisa aqui que não haveria necessidade, né? Acho que você tem uma quantidade grande de aplicativos, beleza, mas agora você tem uma quantidade grande de aplicativos repetidos, né? Apenas muda apenas aí alguma, a tarefa é o mesmo, porém é um outro programa, né? Muda o nome, mas a tarefa seria praticamente a mesma. Então, não sei, não há necessidade. Ele veio até com o Live CD aqui, para você ter uma ideia. Não, não é o Live CD. Ah, caramba, tem um aqui que ele ele instala o programa para você. Tipo, instala o sistema. Ele vem com o instalador do sistema aqui. Então, ele tá, acho que ele tá com, se eu quiser instalar o sistema em cima desse sistema, eu posso instalar. Ele vem com o instalador. Normalmente, quando você instala uma distro, né, nas distros do Linux, ele vem com o instalador na hora de você que está no Live CD. Depois que você instala o sistema, o instalador desaparece do menu de opções. Não existe mais a possibilidade, pelo menos não no modo padrão, de você instalar, reinstalar o sistema, utilizando ele, né? E aqui não, aqui ele vem com o instalador, como se tivesse uma Live CD. Eu posso instalar o sistema em cima desse sistema, né? Eu acho desnecessário isso. Talvez esteja pegando espaço a mais aí no HD por esse motivo, né? Então, aqui são alguns programas, gerenciador de aplicativos, esse Xterm, o Libootin, aqui para criar. Ah, esse aqui também, ele é um programa aí para você mexer no seu pendrive. E ele tem um outro aí também que é para criar uma imagem de instalação. Eu não sei se esse também, acho que talvez esse também faça isso, né? Para criar uma imagem de instalação no pendrive. E tem um outro programa aí que faz a mesma coisa, né? Aqui tem informações de teste do sistema. Aqui para mostrar sobre o sistema, já mostrei isso aqui. Preferências. Deixa eu começar por esse de cima aqui, vai. Então, aqui é o particionador de disco, rede, atualizador de programas, que seria o mesmo que está lá o Mint Update. Só que ele não vai abrir esse painel do Mint Update, ele vai abrir apenas o atualizador. Ele procura atualizações e puff, fecha. Beleza, se não tiver. Se tiver, ele já mostra a atualização. E seria, não sei se está em conjunto com esse aplicativo ou é outro aplicativo, né? Vou clicar nele aqui. Ah, ele abre, ele procura, né? Ele faz a varredura. E se não tiver nada, ele já fecha. Ou então aparece configurações aqui, né? No caso, está tudo atualizado, mas se quiser configurar aqui, eu posso adicionar alguns servidores por onde ele vai. Eu espero que não trave o sistema aqui. Não funcionou. Não funcionou, beleza. Então é isso, né? Aí aqui, ó, criador de discos de inicialização. Esse aqui é um outro aplicativo que você pode criar aí, né? Você cria um instalador, né? Você pega o MyISO de instalação e pega o pendrive. E aqui você vai criar um disco de instalação. Eu acredito que seja isso, né? Pode ser que eu esteja falando besteira. Data e hora, usuários e grupo. Aqui eu criei um outro usuário, né? Se você tiver um problema, é só vir aqui em criar um novo usuário, que você vai conseguir voltar aos padrões do sistema. Aqui é o gerenciador de atualizações, que agora sim é ele aqui, né? O Peer Update, que é o mesmo que o Mint Update. Instalador release. Ah, eu acho que agora esse aqui. Ah, esse. Não, deixa eu. Vamos abrir. Ele tá com o Evandro aqui, né? Vou tentar abrir aqui, mas não é. Eu estou com outro usuário agora. Mas vamos ver se ele abre aqui. Pronto, aqui tá o instalador do sistema. Aí, pra quem nunca viu instalar o Linux, aí, ó.
Mas eu não vou instalar não. Mas aqui já vem no idioma português, aí é só seguir os passos aqui, ó. Continuar, ele vai pedir algumas outras informações, aí vai particionar o HD e beleza. Então ele tem um instalador aqui dentro desse sistema. Eu vou cancelar, vou sair, pronto. Aí, saiu. Aí tem. Bom, eu tava aqui, né? Aqui para instalar o sistema, preferências de trabalho, aqui é o Samba, né, que é o servidor. Preferência de trabalho aqui, né? Posso vir aqui, clicar com o botão direito do mouse, ele vai te dar algumas opções. É, organizar arquivos, tem bastante opções aqui e tal, né? Com bastante configurações. E aqui eu posso mudar, né, a aparência, ícones que vão mostrar na área de trabalho. Aqui no caso está mostrando lixeira, eu desativei, ativei novamente. Né, aqui é avançado para mudar mais algumas coisas. E aparência, se quiser mudar o plano de fundo, aqui tem uma flor, eu deixei. Ele vem diversas fotografias aqui, vem bastante, vem umas 50, até mais. Né, então tem diversas fotos. Tem umas fotos bonitas aqui pra você deixar, né, no plano de fundo. Achei bacana. Esse aqui é uma foto do Windows, né, se quiser deixar igual o Windows. Bom, enfim, tem bastante foto aqui. Tem uma entre elas, tem algumas que são bem legais. Então, dependendo do lugar do sistema que eu vou mexer aqui, ele mostra um tipo de informação, né? Tem, não sei onde que eu mexi aqui, que ele fala que eu estou utilizando o Peer versão 4, sendo que na verdade é a versão 5, mas na verdade eu nem sei mais o que que é, né? Lá no site fala que é a versão 5, versão 5.2, né? E sei lá, então aqui ele fala, né, depende o que eu vou abrir aqui, ele fala que é a versão 4, né? Será que é aqui que ele mostra? É Boot My Computer. Não, não é aqui que ele fala. Aqui ele fala 5.2, mas tudo bem. Eu não me lembro que é tanto. Então, esse sistema aqui ele confunde. Por que ele confunde? Porque ele tem muita coisa repetida, várias coisas que fazem a mesma coisa. Ó, pra você ver o que eu tô falando, aqui, ó, calculadora, ele tem uma calculadora aqui e tem o calculator. Ó, vou abrir calculadora e vou abrir aqui a outra calculator. Pronto, tem duas calculadoras aqui. Aí o cara, tipo, né, se você é um super ultra matemático, você usa duas calculadoras de uma vez, tá aqui, né? Aí você pode colocar aqui no modo básico, você pode alterar, enfim, né? Aqui tem as ferramentas dela. Então você pode utilizar aí, né? Faz uma conta aqui, tal, e já faz outra junto aqui, e beleza, né? Então o cara é crânio, vai duas calculadoras ao mesmo tempo. Então, tudo bem, né? Uma calculadora a mais não vai matar ninguém. Aí tem esse outro programa que eu nunca vi, o Albert, mas nem vou mexer muito aqui. É, bom, aqui já estou na parte de aplicativos, né? Mas eu vou focar aqui, então, apenas na parte de ferramentas. É, continuando aqui na parte de ferramentas do sistema. A Boot My Computer, o que seria isso? Ah, é o mesmo que é. Então, aqui é repetido, né? Seria o mesmo que esse aqui, mas ele aparece aqui embaixo também. Personalizar visual, eu acho que eu mostrei esse aqui, mostrei onde eu mudei aqui os temas, os ícones, que é bem legal, funciona corretamente, né? Depois aqui, configuração da sessão do desktop. Aqui são os aplicativos que estão iniciando com o sistema, se você quer. Os que estão assinalados são os que estão iniciando com o sistema. Caso você queira retirar ou adicionar algum aplicativo para iniciar com o sistema, né? Então, legal aí. Isso daí eu acho importante para quando você quer deixar o sistema um pouco mais rápido na hora de inicializar. Ou então, colocar algum aplicativo que você queira que inicie com o sistema. Então, eu acho bem legal essa ferramenta. Discos é para você gerenciar seus discos, seus HDs, gerenciador de arquivos, que seria o Tunar, mas aqui é para configurar ele, né? Configurar o gerenciador de arquivos. Aí o menu principal, que seria isso aqui, que eu não me lembro. Ah, aqui é para você configurar o menu, quais itens, quais aplicativos, quais categorias irão aparecer aqui no menu. Ah, que mais que nós temos aqui? Menu principal, mídias e unidades removíveis, GNOME Software. Ele não funciona, né? GNOME Software é mais um gerenciador de aplicativos. Ó, gerenciador de aplicativos aqui, ele tem só aqui, ele mostra quatro, né? Que é o GNOME Software, o Peer Software Center, né? Esse aqui é o Software Manager e esse aqui é o gerenciador Synaptic. E tem esse aqui, o Peer System Control, que seria o painel de controle do sistema, mas ele não funciona, tá vendo?
Então, esse aqui não funciona e esse aqui não funciona. Esses três estão funcionando. E tem mais um outro ainda, tem quatro, né? Que é um outro gerenciador de programas que ele traz alguns aplicativos, né? Tipo o Google Chrome, ele traz alguns aplicativos em destaque, né? Que alguns aplicativos que normalmente não vêm dos repositórios. Então ele é mais uma opção para você instalar programas. Ele vem com determinados aplicativos, vem acho que uns 20, 30 aplicativos aí. É o Skype, o Google Chrome, entre outros, né? Bom, mas continuando aqui, que aí tem o menu, GNOME Software não funciona, também não há necessidade, poder até desinstalar ele do sistema. Tem esse peer logout, acho que é para fazer trocar o usuário aqui. Aqui é a configuração do comps, né? Eu vou abrir aqui, é bem legal, né? Aqui você configura essa janela, esses efeitos que eu tenho aqui, são todos configurados através desse aplicativo aqui, que é bem legal. Eu nem vou mexer nele porque estou com medo de ferrar tudo aqui. E depois tem esse outro aqui, aqui é para você. Mac estilo, Windows estilo, vou colocar Mac. Aqui seria os temas que eu posso mudar também. Né, alguns outros temas. No caso, eu quero mudar aí. Tema do Windows 98. Aplicar. Aí ele muda a janela. Então, eu quero colocar esse aqui. Ah, ele mudou a janela, tá vendo? Ficou legal isso aqui. Né? Então, vou colocar aqui do Mac. Aí, pronto, beleza. Então, aqui. Você pode colocar uns temas aqui do Mac ou então do Windows, né? Agora, no caso, eu adicionei do Mac. Ficou legalzinho aqui a imagem. Então, esse aqui são as categorias dele, os efeitos para se configurar. São inúmeros aqui, né? Cada janelinha dessa cria efeito gelatina, né? Se eu retirar, agora ele está sem efeito gelatina. Agora eu coloco novamente e a gelatina se mexe. Achei legal aqui também, se você arrastar com a janela para a tela aqui, ó, ela gira. Ela muda de área de trabalho. Eu vou voltar, ela muda bem devagar, né? Aí foi. Né? Só para os laterais. Em cima não muda, embaixo não muda também. Né? E aqui são as áreas de trabalho para você selecionar, no caso eu quero mudar. São quatro áreas de trabalho. Quando eu mudo de uma para outra do lado, ele dá uma giradinha, né? Agora quando eu pulo uma, ele gira duas vezes, rapidão, né? Tem outras janelas aqui embaixo, mas ele não está acessando. Ele está acessando apenas quatro áreas de trabalho. No entanto, existem oito áreas de trabalho disponíveis, né? Se eu vier aqui nesse canto quente, ele vai aparecer as oito áreas de trabalho, né? No caso, eu estou nessa daqui que está iluminada, né? Eu posso vir para essa. E caso eu queira, tem algum aplicativo e eu quero arrastá-lo para outra área de trabalho, eu posso arrastá-lo aí, né, para qualquer uma delas, né? No caso, eu vou deixar nesse aqui. Aí eu deixei ele meio assim, né? Metade aqui, metade lá. Se eu for para essa outra, ele vai aparecer metade lá. Que legal. Então, esses são alguns efeitos que eu acho bem interessante, né? Vamos voltar aqui para a área de trabalho 1. Então aqui são uns efeitos que eu acho bem bacana no com comps, né? E essa distro aqui ela tem bastante efeito legal, né? Pena que está bem bugado o negócio aqui. Então aqui é as opções do comps, compisa, né? E conk manager também, algumas configurações que eu não manjo muito, mas não, peraí, deixa eu ver o que é isso aqui. Bah, eu não sei, essa aqui não me lembro agora o que que é, mas é sobre temas e widgets, né? Só que é um pouco mais, não é tão. Aqui, ó, ele mostra como que vai aparecer. São os widgets, eu acho que eu posso adicionar widgets tipo hora ou alguns outros recursos, né? Mas eu não vou mexer nesse aqui agora, é Conk Manager, né? Mas deixa ele aí. Continuando aqui, então, de Conf Editor é para você fazer algumas alterações diretamente no banco de dados, fonte de pacotes. Deixa eu abrir esse aqui, vai, vamos lá, ver se abre. Não, não abriu. Então, tudo bem. Continuando aqui, idiomas. O idioma foi tranquilo de instalar aqui. Ah, eu tive que, como eu falei no início, que o sistema ele deu um erro quando ele finalizou a instalação. Assim que eu iniciei a primeira vez pelo HD aqui, o sistema ele estava todo estava em inglês. Então talvez seja esse o erro que ocorreu durante a instalação, ele não instalou os idiomas, ele ficou um idioma em inglês. E aí então eu entrei nessa parte de idiomas e aí por ali mesmo, por aqui, né, você pode
baixar e instalar o pacote de idiomas dos, né, que você da sua preferência. No caso, eu coloquei Brasil e aí ele baixa os pacotes e aí você coloca lá para usar ele como padrão. Então essa parte foi tranquilo de configurar. Método de entrada e software update, que eu já mostrei, eu acho, né? Tem o software update e tem o software o update de pacotes, né? Então tem umas coisas aí que não sei se, né, se é a mesma coisa, só muda o nome. Então acho que aqui eu mostrei todos, né, que tinham. E aqui informações de testes do sistema. Vamos, ah, é o mesmo, olha só. Informações, esse aqui é o Boot My Computer, é o mesmo daquele lá, e depois ele tem uma outra parte que ele aparece, que aí ele aqui de novo, e ele aqui também, tem três vezes ele aparecendo aqui. Aí tem o BlackBit, que é um programa para tipo um CCleaner lá no Windows, para você fazer limpeza. Esse aqui eu achei legal, esse aqui é EtherApe. Né, ele tem normal e tem root. O normal, abrir normal ele não abre, ele abre somente como administrador, né? Ele é um programa que ele vai ele vai mostrar você conectado à rede, mas ele não vai abrir. Beleza, eu acho que ele não vai abrir porque eu estou utilizando no usuário 2, né? Talvez eu não tenha. Eu não posso abrir como root aqui porque eu estou no usuário 2. Vamos abrir normal então. Vamos ver se abriu. Então ele mostra aqui é um programa que mostra eu na rede, né, captando as informações aonde eu estou me conectando conforme eu navego pela rede. É um gráfico aí, achei bacaninha. Eu já tinha visto ele, não lembro aonde. Gerenciador de arquivos PCMFM não está funcionando. O instalador de pacote GDEB está funcionando, né? Lá no meu usuário Evandro normal, eu baixei o Opera, né, o navegador, e instalei através do GDEB, instalou perfeitamente a última versão, né, tudo bem. Como estou no usuário Evandro 2, aqui ele não mostra os aplicativos que eu tinha instalado lá. Lá eu instalei o Chrome, instalei o Opera, acho que. E o Pulse Equalizer, eu acho, alguns outros programinhas básicos aí, né? Que é o gerenciador de tarefas, o programa, ele, essa distro aqui, ele inicia utilizando em torno de 560 MB de memória RAM. No caso agora está utilizando 1 GB, mas ele inicia aí com em torno de 560. Não é muito pesado, também não é aquele levinho, né? Mas para essa porrada de programas aqui, até que tá beleza. Ele já inicia com o PIS funcionando, né? Eu não sei se é isso, ele utiliza os recursos da minha placa de vídeo ou se é do processador ou dos dois, né? Não sei como é que funciona, porque dependendo do sistema você pode deixar ele alocado para sua placa de vídeo, e aí então seu processador fica trabalhar com mais folga em relação a esse aplicativo. E aí depois tem o Tunar, né, que é o gerenciador de pastas, o Libboot, Create System, Port, gerenciador de arquivos. Eu acho que tem mais algum outro aplicativo aí, mas eu não me lembro agora a categoria que ele está, né? Aqui seria para desligar o sistema, né? Aqui em cima também, aqui você desliga o sistema, no caso eu vou cancelar. Existe um outro aplicativo que ele vai instalar alguns programas. Tem a Bíblia aqui, né? Não mostrei os aplicativos. Quer saber? Vou mostrar só por cima os aplicativos aqui. Tem esse Albert, calculadora tem duas, o Doc. O Doc eu acho que seria esse aqui. Então esse aqui é uma mistura de Doc com o Plunk. Eu abri o Doc aqui. Bom, não sei se eu abri. Bom, não entendi direito, né, esse Doc. Talvez o Doc seja esse aqui. Ou não, ou Plunk, eu não sei direito agora. Então ele tem duas calculadoras, tem um GTK Hash, mapas está funcionando, menu principal, Plunk, esse Syncscode é esse aqui, que ele vai mostrar os aplicativos bem parecido com a maneira que o GNOME mostra, né, que você pode mudar aqui, que número 1, 2, 3, né, tem cinco janelas com aplicativos, você pode acessar os aplicativos por aqui. Então eu vim aqui na barrinha de busca, olha que ele está mostrando o Opera, mas o Opera eu instalei lá no usuário 1.
Mesmo assim, ele está disponível para eu instalar. É, então ele voltou os aplicativos padrão, mas ele utiliza. Talvez ele utilize os programas que eu tinha instalado no usuário 1. Olha que legal. É, está utilizando mesmo. É, então o Opera está aqui funcionando também. É a última versão, você pode acessar o WhatsApp e tal. É bem bacana. Então ele tem mais essa outra facilidade aqui. Né? Ué, eu cliquei e não vai aparecer. Aí ele demora um pouquinho. Ixi, bugou. Ah, agora foi. Então, né, tem. Então, legal, esse tipo de janela também é uma outra função. Sinapses, né? Mostrei, tem. Ah, agora tá aqui. Né, eu clico nele, mas ele tá bugando. Vamos ver se funciona. Ah, lá, eu clico pra escrever, ele some. Então, não tá funcionando. Então, se eu for começar a contar aqui, eu só vou falar de bug nessa distro aqui. Será que compensa mostrar uma distro cheia de bug? Sei lá. Bom, agora já foi, tô fazendo aqui. Então aqui tem a Bíblia, ela está em inglês, mas você pode acessar para quem curte ler a Bíblia. Eu acho, não sei se dá pra. Ela está em português, né? Mostra algumas dicas aqui, você pode ver nas dicas sobre o aplicativo. Mas na hora de acessar aqui a Bíblia, ela aparece em inglês. Aqui ele acessou o site, mas não é isso que eu queria mostrar. É, configurações, exibir, mostrar estante. Bíblias, inglês. Aqui está a Bíblia. E aqui está o livro do Gênesis. Eu posso alterar aqui os capítulos do Gênesis, então eu posso alterar aqui os livros, Êxodo, Levítico, Deuteronômio, entre outros, aí, tá toda a Bíblia aí, só que tá em inglês, né? Então, veio com a Bíblia aqui, uma Bíblia em inglês. Aí tem alguns joguinhos, né? Nada demais. Gráficos. Tem esse programinha aqui, DJView, que ele é para você abrir arquivos de Javu. É, que é arquivo de texto e imagem. Ele tem o GIMP, Shotwell, internet, tem esse programinha de internet que eu não consegui abrir aqui, né? É, então o navegador ele vem com esse CyanMonkey e tem esse navegador que é o Ubuntu navegador. E eu não posso abrir ele. Se eu abrir esse navegador aqui, o sistema trava. Né? Eu já fiz o teste, testei 3 vezes e travou as 3 vezes. Então não vou abrir. Ah, o Chrome está aqui, está funcionando, eu instalei, né? Então o Opera Network é para conectar, acho que talvez é suporte remoto, né? Talvez seja isso, eu não me lembro agora. E tem esse aqui remoto, ah, esse aqui que é remoto desktop, suporte aqui um programa para torrent. Escritório ele vem com o AbiWord, que é um editor de texto, né? Tipo o LibreOffice Writer. Aí o California que é um calendário, o Evolution que é um gerenciador de e-mail e tem um programa aqui que se chama Monkey para contatos, mas também serve para e-mail. E multimídia ele vem com o Audacity, o Cheese que é um programa de webcam, o Clementine tá dando pau. O que que acontece no Clementine? Eu coloco uma lista de músicas lá e ele começa a tocar a música. E ele toca uma música, na hora que ele vai para a segunda ele para, aí eu tenho que dar play de novo. Aí ele toca a segunda música, para, então ele não vai, né? Já o VLC está funcionando, mas agora ele tá, deu de. Se eu baixar o volume, ele volta pro volume. Se eu baixar para 20%, ele na próxima música ele volta para 100%. Então cada aplicativo com seus respectivos bugs, né? E o Pulse Audio aqui, né, agora está funcionando. Tem o Gnome Alce também, está funcionando aparentemente, né, ele continue assim, mas não tá muito legal não, o som aqui. É, aqui um outro programa para webcam, o Kazan que eu instalei para tentar fazer o vídeo aqui, estava tudo bugado, não conseguia acessar nada aqui com os gravadores, né? Depois eu consegui, né, fazendo esse logout com criando um novo usuário. Então tem o Code Media Center, né, que é um programa legal aí para acessar mídias, eu nunca utilizei e sei lá, né? Existem outros aí que são, acho que mais, bom, aí não vou comentar, né, porque gosto é gosto. Então tem esse code, né? Esse Lingot, que é um programa para afinar. Você quer afinar um violão, tal, né? Tem as cordas e você pode configurar a frequência dele aqui, né? Legal, achei legal. Agora ele não está funcionando, mas no meu usuário 1 ele estava funcionando normal.
E aqui tem as preferências, você pode configurar ele. Aqui tem as notas, né? Tem o Dó, Dó sustenido, Ré sustenido. Eu falei sustenido? Nem lembro. Então tem o Ré sustenido, Mi, Fá sustenido, Sol, tá, até o Si aqui. Mostra, legal que mostra aqui a frequência de cada nota. Então legal, hein? É, gostei aí. Eu não tenho violão, né? Mas é legal. Acho que se eu tivesse um violão, eu ia tentar utilizar esse programinha aqui pra afinar. Então aqui são alguns aplicativos sobre multimídia. Aí tem o tocador de mídia, tem um monte aqui, né? Eu não instalei nenhum, todos vieram aqui, né? Tem o Clementine, o Audacity já é um para você editar áudio, né? Mas tem o Clementine, tem esse MPV Media Player, tem o VLC, tem o SM Player. Então é muita coisa, não tem nessa cidade. Eu acho que é exagero, né? Bom, aí esse aqui é um programinha de para configurar o volume que eu instalei, né? Para tentar que ele não aparecia o botão do volume aqui. Então esse programinha ele aparece aqui, é o Volt. Ele mostra que é um aplicativo de som para você configurar o volume aqui. Bom, eu acho que isso é isso aqui na parte de mídia, e aí depois aqui a parte do sistema, né, que eu mostrei. Tem os utilitários, algumas coisinhas aqui. Tem um programa que eu acho que eu pulei, eu não consegui, ou ele não está funcionando mais. Talvez seja esse. Deixa eu ver, eu vou abrir esse aqui. Pure Software Manager. E não abriu? Deixa eu ver aqui, nitrogênio. Aqui também é para você alterar o plano de fundo. As fotos que estavam aparecendo lá, né, clicando com o botão direito, vindo aqui, eles aparecem aqui. Eu acho que fica mais prático, mais bonito assim, né? Aí é só selecionar a foto, clicar em aplicar e não muda. Ah, que legal, não muda, não funciona. Beleza, tudo bem. Então eu tentei abrir esse aqui, não abriu. Eu vou tentar abrir esse aqui. Ah, esse aqui é tipo, é o central de aplicativos do Ubuntu, mesma coisa, só que ele coloca o nome aqui de Pure Software Center, né, que você procura os programas para instalar, desinstalar, atualizar, também acho que atualiza. Então, o Synaptic, esse aqui não funciona, esse aqui eu tentei abrir, né, ele apareceu aqui. Mas eu acho que é isso que aparece aqui, alguns programas já pré-determinados, né? Que eu falei que é o Skype, o Google Chrome, entre outros aplicativos, mas ele não está abrindo mais, acho que bugou aqui. E tem esse aqui que também não funciona. E é isso, né? Esse aqui que eu ia mostrar. Eu tenho algumas outras versões, eu baixei quase todas as versões do Pure Linux para testar, e eu vou testar aí, mas se estiver bugada, as próximas, a não ser que tenha alguma coisa muito curiosa para mostrar, senão nem vou fazer o vídeo. Vou mostrar apenas as versões que estão funcionando bem, né? Nesses dias eu tô meio com numa maré de distro bugada, né? Que eu peguei o MIT 1604, deu pau. Aí eu peguei o Pure, a versão 1.1, deu pau. E essa versão aqui 5.2 também tá meio bugada. Então tô numa maré de distro bugada aqui. Espero que essa seja a última aí, né? Pelo menos por enquanto, de bug. Nossa, tá muito bugado isso aqui, né? Eu acho que é isso que eu tinha pra mostrar aqui nesse painel. Ele mostra aqui o consumo de internet quando eu tô navegando, aqui as telas, a lixeira. Essa lixeira está, né? Tem a lixeira que ela não está funcionando, mas eu posso abrir a lixeira por aqui, que a lixeira abre dessa maneira. Ou então eu posso abrir a lixeira por aqui pelo programa aqui, né, pelo Tunar, né, lixeira. Aí ele vai mostrar, ele mostra um pouquinho diferente a janela, né, que ele mostra assim e aqui ele mostra assim, né, caso eu queira esvaziar, só clicar aqui e excluir, eu acho que vai excluir, beleza. Então tem a lixeira aqui, né, não há necessidade, tem uma aqui, não tem necessidade de deixar uma aqui, mas já que eu posso tirar, pronto, tirei, acabou, não tem mais lixeira ali, não estava funcionando. E aí, que mais que tem? Nitrogênio, o VLC, o COD, que é um SM Player para acessar vídeos no YouTube, só que quando eu acesso vídeo nele,
Eu clico para tocar o vídeo, ele abre no VLC e não toca o vídeo, então não está, pelo menos não consegui fazer funcionar. E aqui é o Gnome Tux. Ah, tá, eu mostrei, né? Não está funcionando. Alguns recursos, pelo menos os recursos que eu tentei aqui utilizar, não funcionaram. Webcam, contatos, mapas, navegador. É isso aí, beleza. Então é isso, no próximo vídeo aí que eu vou fazer com o Pure OS, eu vou tentar fazer mais organizado e mostrar os dados mais com mais calma, né, umas informações sobre o sistema em si com mais clareza, beleza? Então essa distro aqui eu fiz meio que assim, né? Um pouco. Fiz assim, meio de improviso, né? Que eu tava quase desistindo dela, eu consegui até. Acabei conseguindo melhorar aqui o áudio, então eu fiz aí mais ou menos por cima sobre ela, beleza? Ok, então, até uma próxima aí, beleza? Tchau, tchau.